Pelo que me lembro, eu tinha uns 10 anos quando comi estofamento pela primeira vez. Eu estava no quarto do meu primo e ele disse para eu experimentar. Ao todo, a Adele já comeu mais de 90 quilos de estofamento. Ela já comeu 7 sofás e 2 cadeiras. Diariamente, eu devo comer um pedaço de uns 20 centímetros por 30. Eu tiro uns nacos e fico comendo o dia inteiro. Às vezes, eu tenho uns surtos e fico uns 20, 25 minutos direto comendo. Eu adoro sentir o estofamento na boca. É uma delícia e a textura é bem macia. Mas a parte mais escura, a amarela, é a mais gostosa. O sabor é mais forte. Este foi o estrago que eu fiz até agora. E aqui também. Eu acabei com tudo isso aqui. Eu não como estofamento na frente de ninguém. Eu vou pro banheiro, então vou pro meu quarto e começo a comer. Os pais de Adele se separaram quando ela tinha 10 anos. O vício começou nessa mesma época. Eu não podia controlar meus pais. Eu não podia impedir a separação. Tinha muita coisa que fugia ao meu controle. Mas isto dependia de mim. Eu procurava qualquer tipo de estofamento quando eu era mais nova. Minha mãe tinha uns vestidos com ombreiras. Eu pegava e comia as ombreiras. A minha mãe descobriu meu vício quando eu tinha uns 16 anos. A mãe de Adélia levou ao pronto-socorro depois que a menina reclamou de fortes dores de estômago. Os médicos fizeram os exames e, quando voltaram com os resultados, disseram que ela estava constipada. Não dava para acreditar. Uma obstrução intestinal pode se tornar um problema sério. A pressão pode aumentar e o intestino pode se romper e espalhar o conteúdo dentro do abdômen. A pessoa pode ter uma infecção e morrer. Você está com 30 anos. Quando tinha 16, era tolerável. Mas está na hora de parar com isso. Mas isso me controla. Eu não consigo dizer não. Eu não consigo parar, então... É como uma droga. Uhum. Fico enjoada com a quantidade de estofamento que ela come. Foi muito difícil não chorar. Se acontecesse alguma coisa, sabe como eu me sentiria culpada? É como se você pegasse uma arma carregada e quisesse atirar em si mesma e eu não fizesse nada para impedir. Eu não me sinto confortável para contar às pessoas sobre o meu vício. Isso está fora de controle. Eu não ando me sentindo bem. Eu me sinto doente e passo muito mal com isso. Mas eu continuo comendo. Olha, às vezes eu como tanto estofamento que eu chego a passar mal. E depois eu morro de vergonha, porque eu sei que eu não deveria fazer isso. Mas aí eu fico com medo, porque eu como estofamento já há uns 20 anos e parece que eu vou perder alguma coisa, entende? Alguma coisa que faz parte de mim. Sei. É isso. Pense bem. O que você perdeu quando tinha 10 anos? O meu pai. Acha que é uma coisa psicológica e que é daí que vem essa necessidade de ter algum tipo de conforto? Porque não tinha um pai? Acho. Às vezes eu acho que tem alguma coisa a ver com o meu pai, porque eu não tinha nada, então... Isso era uma coisa que eu podia controlar. Era uma coisa que eu podia fazer e controlar e que fazia com que eu me sentisse melhor. Então, mas agora, 15 anos depois, isso me controla. Eu acho que isso tem muito a ver com o pai dela. Realmente acho que essa é a origem desse problema. A situação foi muito difícil para ela. Mas agora chega. Eu cansei, entende? Eu quero muito parar com isso e preciso de ajuda. Estou disponível para você 24 horas. A hora que for, se quiser conversar, sabe onde me encontrar. Pode contar comigo. Como mãe, eu estou muito preocupada. Penso até em morar com a Adele. Não quero perdê-la. Meu nome é Lauren, eu tenho 19 anos. Sou universitária. E adoro me fantasiar de animal. Minha fursona faz parte da minha vida. Eu saio e me divirto. As pessoas me olham estranho quando eu uso a Kira em público.
A obsessão de Lauren é usar fantasias de orelhas, máscaras, patas e caudas de animais. Ela admite que usa fantasias ou furries todos os dias. A Lauren sempre foi muito criativa. Um dia do nada ela chegou para mim e disse: "Mãe, pode me dar um dinheiro para comprar tecido para fazer uma fantasia?" Foi assim que tudo começou. Esta é a Kira, minha fursona. Foi a primeira que eu fiz. É uma raposa. Normalmente eu sou meio tímida, mas com a Kira eu revelo meu lado mais extrovertido e falante. Quando eu tenho um dia ruim, eu coloco a fantasia e vou pra rua. Aí tudo fica bem. O pai de Lauren faleceu quando ela tinha 13 anos. Quando a Lauren era criança, era bem extrovertida e nem um pouco tímida. Foi quando o pai dela morreu que as coisas começaram a mudar. Depois disso, ela ficou muito introvertida. Mal conseguiu terminar a escola. Eu me tornei tímida e antissocial e me fechei para o mundo. Eu comecei a me sentir bem perdida. Basicamente, a fantasia começa com o conceito de um animal real. Eu faço tudo desde o início. Esta é a minha primeira versão da Kira. É a primeira peça que eu fiz na minha vida. Ah, ela já tá bem velhinha. Dá pra ver que ela tá meio acabada. As orelhas estão caídas. Não tá em bom estado. Agora eu tô trabalhando nesta aqui, que é a versão mais atualizada da Kira. Tem os mesmos elementos, orelhas grandes, mandíbula articulada. Todas as minhas fantasias têm um mecanismo de articulação na boca. O visual fica mais realista. Eu coloco a língua e os dentes, como vocês podem ver, que se prendem a um mecanismo bem aqui. Eu uso pelos compridos e raspo o focinho e a parte da frente do rosto. Ela tem muita personalidade e eu gosto das cores. A Lauren é excelente fazendo fantasias. Ela tem muito talento para isso. O que me preocupa é que ela está sempre confeccionando alguma. Eu acordo no meio da noite e ela está trabalhando nelas. Ela finge que procura emprego e volta para as fantasias. Ela vai para a faculdade só para me acalmar. Ela geralmente só tem tempo para as fantasias. É bem comum pessoas como ela usarem fantasias de animais para evitar lidar com grandes problemas pessoais de autoestima, com seus próprios sentimentos de inadequação. Elas querem esconder alguma coisa de si mesmas. Eu entrei nesse mundo mais ou menos há uns 2 anos. Agora isso domina minha mente quase o tempo todo. Existe uma grande comunidade da cultura furry. Tem um monte de gente que usa essas fantasias, que adora criá-las, usá-las, desenhá-las ou só admirá-las. Deveria ser fácil, mas não é. Wouldn't it be great if we all could understand the opposite sex? Sinais, fantasias, ciúmes. A arte do amor é complicada. That's weird. I don't really, not a big fan of that. What do you think men find attractive about a woman, like physically? A gente não pode salvar sua vida romântica, mas pode ajudar você a entender a verdade sobre os sexos. Estreia hoje às 8h30 no Discovery Home and Health. Todos os domingos. She tends to either minimize or completely deny the seriousness of her problem. I don't want anybody to see you. I'm ashamed. I've isolated myself from any kind of social interaction. De que tamanho é o vazio que as pessoas tentam preencher com coisas? Acumuladores. Todos os domingos às 9h no Discovery Home and Health. Todas as quintas.